E aí pessoal, hoje eu vou contar um pouquinho da minha história, de como Deus começou a falar comigo sobre missões, porque tem muitas pessoas que perguntam o meu testemunho, e eu vou contar um pouco hoje, um pouco de como Deus tem me levado às nações, e espero que esse vídeo te encoraje de alguma forma, e que a gente possa ouvir sempre a voz de Deus, que obedecer à voz de Deus é muito bom. Bom, eu nasci num lar cristão. Eu lembro até hoje, aos 7 anos, quando eu entreguei minha vida para Jesus, que foi no acampamento Palavra da Vida, em Atibaia. Mas foi aos 9 anos que Deus começou a falar comigo sobre missões. Na época, tinha uma família de missionários americanos da Igreja Batista, em Campinas, que eles estavam estudando português. E um dos filhos deles estudou comigo. E foi nessa época que Deus começou a mostrar o que é um missionário e começou a falar comigo que eu ia ser missionário e ia ser missionário na África. Creio que ao longo da vida Deus foi me preparando para uma caminhada transcultural, para ir às nações falar do amor dele. E a primeira vez que eu saí do país foi aos 16 anos, que eu fui morar fora, nos Estados Unidos, fazer um intercâmbio no high school. E eu sei que isso me preparou muito com uma língua tão fundamental para missões, que é o inglês. E lá eu vivi numa cultura diferente, comi comidas diferentes. E eu sei que isso foi um preparo também para missões transculturais. Mas o tempo foi passando. Quando eu voltei ao Brasil, eu entrei na faculdade. Eu fiz engenharia agrícola na Unicamp. E creio que Deus vai me usar nessa área, no campo, lá no Chad, onde for, através da agricultura, através da engenharia, de alguma forma. E durante a faculdade também tive outras experiências transculturais, e uma delas foi na Dinamarca, que eu também fiz um intercâmbio lá. Então eu fiquei 7 meses nesse país, e foi mais uma experiência, mais diferente ainda, com outras culturas, gente da Europa toda, da Ásia, da África, falando línguas diferentes, comendo comidas muito mais diferentes do que eu comia nos Estados Unidos. E eu sei que isso também foi me preparando para as nações, para um trabalho transcultural. Depois da faculdade, comecei a trabalhar por um tempo na área e eu tinha ainda o plano de ser missionário de tempo integral, mas o meu plano era: eu vou trabalhar bastante, ficar bem rico e um dia largar tudo e ir para missões. Mas o plano de Deus não era esse. Deus teve que trabalhar muito no meu coração ainda, na minha identidade. E depois de 2 anos trabalhando, Deus começou a falar comigo sobre o trabalho transcultural, que eu ia depender dele e que era através dele que eu ia, não era pelas minhas próprias forças. E o primeiro local que Deus me enviou para um período mais tenso em missões em tempo integral foi para o Piauí, onde eu fiquei 6 meses trabalhando no ANA Brasil, que é uma organização social que cuida de crianças em estado de vulnerabilidade e já existia há mais de 30 anos em Campinas. E a igreja abriu um trabalho lá no sertão do Piauí, em São Raimundo Nonato, onde eu pude servir por esse tempo, desde na área administrativa, na arrecadação de recursos, até nas aulas com as crianças. E foi um tempo de muito crescimento. Lá eu também pude me envolver com a igreja local, trabalhando nos quilombos com sertanejos, que são povos ainda que são pouquíssimo alcançados pelo evangelho. Passado esses 6 meses lá no Piauí, eu conversei com o meu pastor. Conversando com ele, falei que eu queria mais treinamento, porque eu tinha certeza que Deus tinha me chamado para missões para o resto da vida. E eu queria um treinamento para isso. E a gente orou junto e a gente decidiu que eu ia para Jocum, em Kona, nos Estados Unidos, que é a sede mundial da Jocum. E lá foi um tempo incrível, onde eu pude aprender a ouvir a voz de Deus, aprendi sobre paternidade, sobre o Espírito Santo e entre muitos outros assuntos que me levaram a ter uma intimidade com Deus muito grande naquele período. E a parte prática desse treinamento foi no Sudeste Asiático, onde a gente fez muitos trabalhos com povos não alcançados ali naqueles países, na região do Sudeste Asiático. E tive experiências muito marcantes, que a gente pôde orar por muitas pessoas que estavam doentes e elas eram curadas na nossa frente, para a honra e glória de Deus. E Deus fazia milagres ali e aumentaram muito a minha fé e me encorajaram a continuar nessa caminhada. Eu retornei ao Brasil depois do treinamento de Kona e eu já sabia que eu ia para o Chad. O Chad começou no ano anterior, quando eu estava fazendo o curso Perspectivas, que é um curso de missões,
Na primeira aula do curso Perspectivas, quem pregou foi o pastor Jeremias Pereira, da Oitava Presbiteriana de BH, e ele encorajou todos ali a adotar países para poder orar por eles, e que a gente ia ver respostas de orações que a gente fazia todos os dias, que missionários iam chegar, contar testemunhos sobre esses países que eles estavam. Então eu resolvi adotar três países: a Síria, por causa da guerra, a Índia, porque eu já tinha tido alguns sonhos com a Índia, e o Chad, que era um país que eu não conhecia, eu tinha conhecido naquela semana, e eu resolvi adotar para, quem sabe, conhecer um missionário daquele país. E eu resolvi orar por esses países todos os dias, e quando eu estava na Jocum, alguns meses depois, Deus falou muito forte num dia, eu tive a convicção de que Deus estava me chamando para o Chad, para um trabalho de longo prazo. Então eu já sabia que depois do meu tempo no Sudeste Asiático, eu ia para o Chad. Então eu voltei da Ásia, de Kona, do treinamento da Jocum, e eu comecei a fazer o seminário através da minha igreja, e orando, me preparando para poder ir para o Chad. E a primeira vez que eu fui para lá foi um trabalho de curto prazo, que eu fui através da UEC, que aqui no Brasil é mais conhecida como Missão Amém, que é uma organização missionária que já existe há mais de 100 anos, muito experiente. E lá eu fiquei 1 ano e 3 meses no Chad dando aula de inglês. E foi muito bom para poder conhecer a realidade do país e me preparar para um trabalho de longo prazo. Eu retornei desse trabalho de curto prazo e tenho me preparado para voltar como missionário de longo prazo naquele país. Ou seja, que Deus vai mudar direcionamento para um outro local, ou voltar para o Brasil, ou ficar lá para o resto da vida. Bom, é isso aí. Espero que tenha dado para dar uma boa resumida da minha história, do meu testemunho. Espero que tenha te encorajado de alguma forma, que Deus te abençoe muito, e se você tem um chamado, um direcionamento para as nações, obedeça a voz de Deus. É muito bom obedecer a voz de Deus.